uma tiradinha ali para abrir ela passar livre no câmbio. Aí, ó, tiramos lá, ó, na biela, passando livrinho. Fizemos um calço aqui, esse rolamento aqui para ele não ficar com muita folga. E vamos partir para a montagem. Fazer a buretagem agora, cálculo de taxa e vamos que vamos. Aí, rapaziada, o motorzinho tá pronto aí, ó. Tá montado aí, vira brequinho de 160, bielinha da 150 mm maior, para trabalhar com aquele RL bom lá, né? Pistão da XT 1mm 7.1, comandinho aqui feito por nós mesmo, 7 de levante. Motorzinho aí eu coloquei na minha moto aqui agora só para maciar, fazer acerto, dar mais ela enquadrada no comando aí e fazer o teste na frente de fora, depois só ele colocar na moto dele lá, fazer o acerto do carburador. Aí ficou tinindo, 249 de cilindrada, a motinha ficou boa, hein? Boa pra BR.